nenhum desenvolvimento. Aparecimento do tecido em desenvolvimento. Desenvolvimento do tecido bem visível. Batimentos cardíacos. Pigmentação do olho. Aparecimento de cotovelos e joelhos. Aparecimento do bico. Começam os movimentos voluntários. Começa o crescimento da crista. Começa a aparecer o dente do bico do pintinho. Canhões das penas visíveis. Parte superior e inferior do bico do mesmo comprimento. O embrião começa a ter aparência de ave. Aparece a abertura do bico. Dente do ovo proeminente. Crista serrilhada. Pena da cauda evidente. Dedos totalmente formados. Primeiras penas visíveis. Aparecimento de escamas. Corpo levemente coberto por penas. O embrião vira a cabeça em direção à parte mais larga do ovo. O intestino é absorvido para dentro da cavidade abdominal. Corpo completamente coberto por penas. Albúmen praticamente inexistente. Líquido amniótico diminui. Cabeça posicionada entre os pés. Crescimento do embrião praticamente completo. Saco vitilino ainda do lado de fora do embrião. Cabeça posicionada embaixo da asa direita. Saco vitilino absorvido para dentro da cavidade abdominal. Não há mais líquido amniótico. O embrião ocupa a maior parte do ovo com exceção da câmara de ar. Saco vitilino completamente dentro do corpo. O embrião se torna pintinho, respirando na câmara de ar. Bicagem interna e externa.